Olá, pessoal. Olá, consumidor. A Páscoa está chegando, uma data bacana, mas também é uma data para a gente passar algumas dicas aí para vocês economizarem, não levarem prejuízo e, sobretudo, não acabarem numa situação de endividamento. Pesquisar preço. A pesquisa de preço é super relevante, é super importante, porque quem pesquisa economiza. Não só o preço dos produtos, mas também as condições de pagamento. Uma outra dica bem bacana é conversar com o filho, conversar com as crianças, né? Pelo preço que se paga, por exemplo, num ovo de 365 gramas, dá para comprar 21 barras de chocolate com 80 gramas, ou seja, 1,5 kg de chocolate, ou mais que 1,5 kg de chocolate, né? E uma outra dica super importante é utilizar o aplicativo Menor Preço do Nota Paraná. Por isso que é importante que as pessoas peçam nota fiscal, peçam CPF na nota, porque sempre que você pede nota fiscal, o valor daquela nota vai tornar mais robusto o banco de dados Menor Preço do Nota Paraná e ajudar todos os outros consumidores. E um último conselho aqui do Coelho da Páscoa é cuidado para não se endividar, porque o consumidor pode acabar, usa cartão de crédito, financia, parcela valores e acaba se endividando. Então, o Coelho da Páscoa adverte. Tome cuidado.